Fala aí, sobreviventes, Marcelo Max aqui começando mais um vídeo. E galera, mano, acabou de sair no Survivalcraft, não, no Minecraft, ainda nem foi lançado, o bloco de cobre, mano. Sendo que aqui no Survivalcraft a gente já tem isso faz tempo, mano. Olha isso, galera. Mano, esse bloco a gente já tem faz anos, tá ligado? Ó, tem um minério de cobre, tem um bloco de cobre. Tem o cobre em decomposição. Ele chama lá desse bloco aí de bloco em decomposição, mas na verdade isso aqui é um... É como se fosse isso aqui, galera. Mano, muito da hora. A gente tem também as ferramentas de cobre, que é o machadinho. Temos a picareta de cobre, a pá de cobre e também temos a barra de cobre, mano. Olha isso aí. Que da hora, galera. E no Minecraft saiu agora, velho. Isso aqui... Da hora, né, galera? Ó. Dropa 3 cobre, mano. No Minecraft eu nem sei quantos dropa e tal. Bom, galera, mas esse aqui é um vídeo só pra mostrar pra vocês que essas coisas que estão saindo no Minecraft, mano, a gente já tem isso aí faz tempo. Mas falar pra vocês, a atualização de cavernas do Minecraft eu gostei pra caramba, hein, velho. Tá bem daorinha. Mas uma das coisas que tem no Minecraft que saiu agora no... uma das coisas que a gente já tem no Survivalcraft que saiu no Minecraft foi esse bloco de cobre aí. E também o basalt, né? O basalt a gente já tinha aqui fazia tempo. E no Minecraft saiu esses dias. Então é isso, galera. Um grande abraço aqui do Max. Valeu. E falou.